nesse vídeo, finalmente, o novo monstro Colt Picalena vai lutar no Garten of Bambam 4 contra o novo monstro macaco, Joking Jesse. E isso vai ser muito legal. Minha nossa, galera! Então o monstro Joking Jesse é do mal, porque ele vai lutar contra a Colt Picalena. E galerinha, será que foi o monstro macaco Joking Jesse que destruiu os filhotes da Colt Picalena? Se tiver sido ele mesmo, galera, o Joking Jesse é muito malvado mesmo. E eu já quero ver a luta muito topzera no Garten of Bambam 4. E ainda nesse vídeo, galerinha, o que todos nós estávamos esperando nesse vídeo vai acontecer. O Xerife Toadstay também vai lutar contra o Evil Bambam malvado. E outra coisa muito legal nesse vídeo, galera, no Rainbow Friends vamos saber quem é o Luke esquecido. Eu acho que o monstro vermelho cabeça de tomate mandou o Luke esquecido embora. Então vamos logo, galerinha, ver tudo isso no Garten of Bambam e no Rainbow Friends, nesse vídeo muito legal do Fábio Dark. Mas antes, velho, se a gente ver todos esses vídeos, vamos ver, ó, o desenho que você me enviou no Instagram, galerinha. E o primeiro desenho que está aparecendo aí já pra vocês é do meu amigão Andrei Oliver. Um desenho muito topzera. E o Fábio Dark, né, a partir de agora, vai ver o teu desenho, beleza? E galerinha, se você quer que o seu desenho apareça no próximo vídeo, ó, deixa o like agora, galera. Me segue no Instagram, beleza? Envia o teu desenho, ó, ou me marca lá no Instagram, está aparecendo aí o arroba, que eu posso estar olhando o teu desenho no vídeo de amanhã. Mas enfim, vamos ver aqui, ó, o desenho do Andrei Oliver. Olha só aqui, ó, o Andrei Oliver fez os monstros de Garten of Bambam. Andrei Oliver, ó, likezão pra você, coração. Esse desenho tá muito bonitão, velho. O desenho aqui, ó, do meu amigão Andrei Oliver, ele fez aqui, ó, os monstros de Garten of Bambam, colocou o nome Fábio Dark, ficou muito legalzão, mano. E esse aqui, galerinha, é o Andrei Oliver, né? Meu amigão tá segurando o desenho dele, muito topzera. Esse aí, ó, é o meu amigo Andrei Oliver. Valeu pelo desenho, ficou muito bonitão. E esse aqui, galerinha, agora, né, é o desenho do meu amigo Bernardo, velho. Olha só aqui, ó, também fez os monstros de Garten of Bambam. Olha só isso, Patty Ed Willis, o Happy Frank, todos os personagens de Garten of Bambam nesse desenho muito bonito do Bernardo, velho. E olha só aqui o outro desenho do Bernardo, que também, né, é de Garten of Bambam. Ele fez dois desenhos muito bonito. Bernardo, valeu, ó, já vou dar like, coração, pra você. E esse aqui, galera, é o Bernardo segurando o desenho dele. Olha só aqui, o Bernardo está aparecendo no vídeo do Fábio Dark. Então vamos colocar aqui, ó, outro desenho, né, que é do Bernardo da Silva, é outro Bernardo. E olha só aqui o desenho dele, galerinha, muito colorido. Ele fez, ó, alguns personagens, né, da Game Fan do Seio Playtime de Garten of Bambam. Olha só aqui, ó, o King Bolsélio, a Colt Picalena, que vai aparecer nesse vídeo, velho, pra lutar contra o Joking Jesse. A Colt Picalena já está aqui. E olha só aqui, ó, o Unicorn Tyler, Xerife Toadstay, que também vai aparecer nesse vídeo pra lutar contra o Evil Bambam. Bernardo da Silva, dois like, coração, esse desenho ficou muito bonitão. E bora colocar aqui o desenho agora do meu amigo Eduardo. Olha só aqui o desenho do Eduardo. Colocou o nome aqui, ó, Fábio Dark. Colocou o nome dele. E esse desenho dele aqui, galera, é de todos os personagens de Garten of Bambam. Eduardo, olha só, likezão, coração, esse desenho tá bonitaço. Meu amigão Eduardo, todos os personagens, Nabi-Nabi, Nabi-Nalena, Jumbo Josh, Stiggy Flynn, Xerife Toadstay, o Jester, o Pila Bird, Pat Ed Willis, o desenho do Eduardo tá muito legal. E esse aqui é o Eduardo segurando o desenho que eu acabei de mostrar pra vocês, galera. O meu amigo Eduardo. E agora, né, galerinha, é o Everton Elias. Esse desenho aqui, ó, é dele, velho, do Everton Elias. Já vou dar like por esse desenho e coração. Olha só aqui o desenho dele, ó, colocou o nome Everton Elias. E aqui, galerinha, tem os monstros, ó, de Garten of Bambam e também de Rainbow Friends. Eu gostei bastante desse desenho aqui do Everton Elias. Olha só aqui, ó, todos os personagens, monstro verde, azul babão, o ciano, o laranja, monstro vermelho, cabeça de tomate. E aqui o Kamatak e o Tamatak nesse desenho do Everton
Elias. Valeu, Everton Elias, meu super amigão. E esse aqui agora é o desenho do meu amigo Martim. Olha só aqui, ó, ele fez o Jester e o Patch Ed Willis, mano. Eu acho, galera, que o Patch Ed Willis e o Jester, eles são amigos, hein? Porque a cor é igual. Olha só isso aqui, ó. Colocou o nome Fábio Dark, colocou o nome dele Martim e ainda fez uma história, ó. Eu moro em Bambam. É melhor nos cuidar da natureza, cuidar das plantas. Over verdade. Ah, mano, ele colocou aqui, ó, tipo uma história. Porque eles são verdes, galerinha. E aí eles estão cuidando da natureza. Valeu, Martim, meu amigão. Esse desenho ficou muito bonitão. E esse aqui é o outro desenho do Martim com os personagens de Garten of Bambam. E esse aqui agora, galera, é o Martim, meu amigão. Olha só ele aqui, ó, segurando o desenho dele. Olha só aqui, ó, a Jester Lena e o monstro Jester de Garten of Bambam. E agora, galera, esse aqui é o desenho do Miguel Lorenzo. Miguel Lorenzo, 2 likes, coração. Esse desenho tá muito bonitão, meu amigão Miguel Lorenzo. Olha só aqui, ó, o Bambam, velho. Ele fez aqui, ó, o Colt Pickles, o Stiga e Flynn. Esse aqui, galera, é os personagens de Garten of Bambam do meu amigo Miguel Lorenzo. 2 likes, coração bem grandão pra você, meu amigão Miguel Lorenzo. Valeu, mano. Esse desenho muito bonitão. E agora, galera, né, é o Nathan, velho. Esse desenho aqui, ó, é do Nathan. Colocou o nome Fábio Dark, Nathan, Garten of Bambam 4 e todos os personagens de Garten of Bambam 4. O desenho do meu amigo Nathan. Olha só, o Kamatak Tamatak, o monstro verde de Rainbow Friends, está aqui no meio deles. Olha isso, mano. Tem até os monstros de Rainbow Friends. Olha só o Jester, o Stiga Flynn, o Pila Bird e o monstro roxo de Rainbow Friends, que é o meu monstro favorito, galera. Deixa o like se você também gosta do monstro roxo, ó. Comenta aí qual é o seu monstro, galera, favorito no Rainbow Friends. O meu é o monstro roxo, esse aqui é o desenho do Nathan. E esse aqui, ó, é o Nathan. Eu acho que esse aqui é o irmão dele. Olha só aqui, ó, as pelúcias que ele tem, mano. É igual o Fábio Dark, ó, com as pelúcias aqui, ó, de Garten of Bambam. Ele tem o Jumbo Josh, tem o Bambam, tem o Capitão Fiddles e o Stiga e Flynn. Nathan, que legal, velho. E o melhor de todos, galera, olha só essa foto aqui do Nathan, velho. É o aniversário de Garten of Bambam. Nathan, parabéns pra você. E esse desenho ficou muito bonito, velho. Desenho não, esse aniversário ficou muito bonito. É o aniversário de Garten of Bambam. Galera, eu queria ter o aniversário do Garten of Bambam, velho. Deve ser muito legal. Igual o aniversário aí, ó, do Nathan. Foi, ó, Nathan, like e coração. Valeu pelo desenho e por essas fotos. Muito legal, velho. E esse aqui é o Rian segurando o desenho dele. Olha só aqui, galera, o Rian, velho, que ontem eu coloquei o desenho do irmão dele. E, meu, galera, que eu não entendi, mas hoje, ó, tá aqui o Rian, velho, com um desenho muito top, muito bonito. E aqui atrás dele, ó, é o irmão dele, ó, galera. E olha só o desenho dele aqui, ó. Rian, valeu por esse desenho. Like, coração. E agora eu vou mostrar, ó, o teu desenho muito bonitão. Olha só aqui, galera, esse aqui, ó, o desenho, né, é do Rian, velho, que é irmão do Eric, né, que eu postei ontem, no vídeo de ontem, o desenho do irmão dele. Olha só aqui, ó, todos os personagens de Garten of Bambam. Rian, valeu, velho, esse desenho ficou muito bonitaço. E bora lá, galera, porque agora é o desenho do Samuel Lima. Fez os personagens de Garten of Bambam também. Olha só aqui esse monstro. Eita, doido, é o Side 7. Olha só o Nab Nab, o Bambam, o Xerife Toadster. O Xerife Toadster tem que pegar o Bambam hoje, galera. Não vamos deixar ele pegar os filhotes do Xerife Toadster não, hein? Xerife Toadster, pega o Bambam de jeito. Porque tá aqui, ó, no desenho do meu amigão Samuel Lima. E esse aqui é o Samuel Lima segurando outro desenho que ele fez, né? Samuel Lima, like, coração, valeu por esse desenho. Tá muito bonitaço, velho. E esse aqui agora, né, é o Thiago. Olha só aqui, ó, o desenho do Thiago, velho. Ele fez aqui, ó, o Colt Pickles e o Bambam malvado de Garten of Bambam. E isso está muito legal, meu amigão Thiago. Olha só, mano, que desenho legal. Que desenho topzera. E esse aqui é outro desenho do Thiago, né? Que é o Chef Pigster e o Jumbo Josh. Valeu, Thiago. Ó, like, coração. Esse desenho tá muito bonitão. Até fiz uma rima pra você, beleza?
E aqui agora, galera, é o desenho do Victor Adriel. Olha só aqui, Victor Adriel, o teu desenho muito legal tá passando aqui no vídeo do Fábio Dark. Olha só aqui, mano, todos os personagens de Gato e Ovo Bambam, inclusive, galerinha, o Joking Jesse, velho. Eu quero ver a Coach Picalena pegar o Joking Jesse nesse vídeo aqui, galera. Fica aí, ó, porque vai ser muito legal, mano. Olha só aqui esse desenho dele, do Victor Adriel. E esse aqui, galerinha, é o Victor Adriel segurando o desenho dele. Tá muito top, tá muito massa. Valeu, Victor Adriel. Tamo junto, brigadão. E continua desenhando porque tá muito legal. E, galerinha, se você quer aparecer no próximo vídeo, o seu desenho vai aparecer aqui, ó, o Fábio Dark, vê ele, velho, reagir ao desenho de vocês, ó, deixa o like agora, me segue no Instagram, galera, vou deixar o link no primeiro comentário fixado ou na descrição desse vídeo, o meu arroba tá aparecendo aqui agora, ó, me segue lá, faz um desenho, me marca nos stories ou me envia no direct, beleza, que amanhã eu posso estar vendo o teu desenho também, beleza? Então bora lá, galerinha, porque a partir de agora, a Coach Picalena vai lutar contra o Joking Jesse, o monstro macaco, e o Xerife Toads também vai pegar o Evil Bambam e o Luke rejeitado no Rainbow Friends. Então vamos lá assistir tudo isso agora. Pô, galera, começou aqui, ó, vamos ver o que é que vai acontecer, velho. Bora lá, porque a continuação é hoje. A Coach Picalena vai pegar o Joking Jesse, velho. O monstro macaco tá muito legal. Eu já quero ver ele, galera. Eu quero ver como é que vai ser a luta. Olha só, ele apareceu, ó. Eu coloquei daí, galera, pra gente entender como é que vai chegar lá, velho. Joking Jesse, olha só. Cadê ele? Uou! Meu Deus, galerinha, o Joking Jesse tá muito top, velho. Deixa o like se você gosta dele. Comenta aí, galerinha. Tropa do Joking Jesse, vai, que eu vou deixar um coração no teu comentário. Bora assistir, velho. Olha só que top. Pegou a lanterna, muito melhor. Ele apagou as luzes, galera. Oh, eita, pegou outra banana. Mano, é legal, galera, porque ele fica falando assim, ó. Bananas, bananas. Ele gosta de banana. Eu gosto de bananada. Ó, são apenas quatro. Tem que pegar quatro bananas, galera, pra escapar do Joking Jesse. E o legal, velho, que a irmã dele vai aparecer. Eu até esqueci, galera, como é o nome da irmã dele. Um inscrito me falou, velho. Vou colocar aqui agora pra vocês verem, ó. Tá aparecendo aí, ó. Foi esse inscrito que me falou, velho. Olha isso. O nome dela é Joking Cassie, velho. Meu Deus do céu. Galerinha, se eu errar algum nome de monstro, velho, você comenta aí embaixo pra me avisar, beleza? Igual o inscrito me falou, ó. Joking Cassie, velho. Eu tinha esquecido como é. Olha, apareceu ali, ó. Ó. Joking Jesse apareceu ali. Vai pegar o negócio. Agora tem que fazer ali meio com uma corrida, galerinha. Com o Joking Jesse, ó. Vai ser legal. Vai ser muito legal, mano. Topzera, galera. Ó, ó, lá vai ele, ó, lá vai ele, ó. Pulando assim, galera, de galho em galho. Você é muito lento. Uou, agora sim. Tem que ir mais rápido. Ó, ele apareceu ali em cima, olha só ele. Eita, mano, ele tá roubando o negócio. O Joking Jesse é ladrão, hein. Me navegue para fora. Ó, pegou o negócio de novo. Agora sim, ele conseguiu pegar. Ó, a Joking Cassie vai aparecer agora, ó. Yep. Joking Cassie. Olha a irmã dele, a irmã dele. A irmã dele. Joking Cassie. Ainda bem, galera, que tem dois personagens, né? Um masculino e um feminino, velho. Oh! Eita, maluco! Conseguiu? Vai lá, player. You never catch me up. Which means beleza. Apareceu ele de novo. Apareceu o Joking Jesse. Uou, mano. Bora lá colocar na continuação. Vamos lá. Aquela parte lá, ó, que ele pegou, colocou as bananas lá no baú. E essa é a continuação, galera. Vai ser nesse vídeo aqui, velho, que a Coach Picalena vai pegar o Joking Jesse. Tomara que ela use aquela luva de boxe dela e pegue o Joking Jesse. Lá vai ele, ó, lá vai ele, ó. Colocar aqui pra traduzir, né? Eu quero saber o que é que ele tá falando. Bora ver lá.
Voou. Foi pro outro lado. Pegou o negócio. O Joking Jazz fica roubando isso aí, mano. Ó, lá vai ele, ó. Olha ele! O Joking Jazz! ele dá uma rabada, mano. Ele rebola o negócio é longe. Eita, maluco, pega o negócio agora, player. Ó, pegou, ele pegou de novo, ele pegou ali, ó. Fugindo. Ele tá fugindo. Não deixa ele fugir não, player. Vamos atrás dele. A Coach Picalena tem que aparecer agora, velho. Será que vai ser agora, galera, que ela vai aparecer pra lutar contra ele, hein? Top. Ó, a Joking Cassie. Joking Cassie. Eu tava falando que era Twin Sister, velho. Só que a irmã gêmea, traduzindo. Ó, lá vai ela ali, ó. Ó, Joking Cassie. Beleza. Vai, player, pro outro lado. Top, tá escapando dele. Isso. Cadê ele, mano? Ó, tá ali ele, pronto, é agora, velho. Agora sim tem que correr. Vamos lá. Oh, derrubou ele no chão. Isso. Mano, o player derrubou o Joking Jesse no chão. Beleza, velho, agora sim. Conseguimos vencer ele. Falta só a Coach Picalena aparecer pra lutar contra o Joking Jesse. Cadê esse monstro macaco? Ele é do mal, velho. Eu acho que ele é do mal. Eu acho que ele destruiu os filhotes da Coach Picalena, hein, galera? Eu acho que foi ele. Quem lembra, galerinha, que os filhotes da Coach Picalena e do Coach Pico foi destruído? Quem lembra aí, ó, comenta e deixa o like. Ó, pegou o negócio ali, ó. Água. Boa, boa. Vai, joga água nele. Vai lá, Play. Tem que jogar água nele agora. Ó, pegou ali o negócio. Vai, vai. Uou! Jogou água nele. Eita, ele não gosta de tomar banho. Ah, mano. Ele não gosta de tomar banho. Vai, falta só mais um ali, ó. Vai, Coach Picalena, aparece. Toma, derrubou. Beleza, mano, derrubou o Joking Jesse. Lá vem ela, olha só a Coach Picalena. Levante. Pegou ele, mano. Uou. Galera, pegou o Joking Jesse, velho. Pra onde que levou ele, galerinha? Ó, chegou na sala dela de novo. Será que os filhotes dela ainda estão destruídos, galera? Oh, mano! Por que você atacou nossos filhos? Oh! Toma! Pufo! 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 Mano, vocês viram, galera, o que ela falou? Velho, foi o Joking Jesse mesmo que destruiu os filhotes dela. Olha só isso aqui, ó. Ela falou, ó. Por que você atacou nossos filhos? Uou, mano! Foi o Joking Jesse mesmo, galera, que atacou os filhotes do Coach Pickles e da Coach Picalena, velho. Ele é muito mal. Mano, eu quero pegar ele, galera, porque ele é muito malvado. Eu não gostei disso não, velho. Então bora ver agora, ó, porque o Xerife Thorsten vai lutar contra o Evil Bambam também, galera, nesse vídeo agora. É só isso, velho. Mano, o Joking Jesse, ele bateu nos filhotes da Coach Picalena, velho. Ah, mano, eu não gostei não, hein. Ó, o Evil Bambam saiu correndo. Velho! Mano, eu ainda tô lembrando, galera. Como assim? Bateu nos filhotes do Coach Pickles? Bem fofinho, galera, os filhotes dele. Bem fofinho, velho. Ali, ó, Sheriff Toadster. Lá vem o Evil Bambam. Tem que trollar ele, rebola a bola. Vai, player. Toma, correu. Mano, é meio que uma trollagem, ó. É meio que uma trollagem, galerinha. Olha só. Tá aí o filhote do Sheriff Toadster. Vamos ver agora. Ó, acho que ele vai aparecer agora, hein? Eita! Ó, oh, apareceu! Tá ali ele, ó. Ó, o Evil Bambam! Ah! O Bambam foi trollado! Vixe doido! O Sheriff Toadster apareceu do nada, velho! Tem que trollar o Bambam, galera! Esse Bambam, véi! Uou, velho! Tem que pegar o Bambam, galera, e fazer assim dele, ó! Pau! Bicho vai feio! Ele é malvado! Não pode ser malvado, galera! Tem que ser bonzinho! Eu sou do bem! Quem for do bem, galera, comenta aí, ó! Guardei a Bambam do bem, olha só! Eita, maluco, ele pegou! Não! Não, Bambam, volta aqui! Uou, velho! Galera, ele pegou lá, ó!
Ó, ele pegou um filhote do Sheriff Toadster. Vamos ajudar ele, vamos ajudar. Olha só, ele quer comer o pâncreas dele. Lá vai lá, galera, o Evil Bambam, ó. Ô, oh, velho. Eita, maluco. Não. Vixe. Ó, vai. Pega lá. Pegou. Olha só ele ali, ó, o Bambam. Estou sentindo cheiro de pâncreas. Vou pegar você. Vai, corre, player. Leva o filhote dele. Criança, você está seguro? Oh, mano, eles pensam, galera, que foi o Play que atacou os filhotes dela. Eu estava certo. Você estava lá. Você queria roubar as crianças. Vai, Play, corre. Corre, Play, pega o Pila Bird. O Sheriff Toadster não sabe o que aconteceu. Vai, o Pila Bird, corre. Beleza, mano. Lá vem o Sheriff Toadster. Sheriff Toadster, não foi o player. Foi o Evil Bambam. Galera, comenta aí, ó. Não foi o player. Olha só, lá vem o Sheriff Toadster e a Sherry Toadara. Meu Deus do céu, corre, player, corre. Não deixa ele te pegar. Vai, Pila Bird, tu tá muito lenta. Pila, why are you helping? Por que você está ajudando ele, Pila? Stupid chicken. Por que você está ajudando ele? Você escolheu me dê aquele garoto. Vai, Pila. Lá vem ele. Ele precisa ser cercado. Mano, ele quer cercar o player, velho. Se renda agora. Uou. Vai, cadê? Tá aí ele. Corre, mano. Corre. O Sheriff Toadster tá chegando perto. Sheriff Toadster. Mano, ele tá chegando perto. Cadê o Evil Bambam, velho? Eu acho que tem uma porta ali, galera. Stop hiding. Ó, stop. Pare aí agora. Cadê ele? Mano, alguém tem que avisar, galera, que foi o Evil Bambam. O player só quer ajudar. Vou achar um botão. Uou, quase que ele pega. Abriu lá a passagem secreta. Apareceu os botões ali na pedra, ó. Ó, vai, player. Boa. Acho que ele não vai conseguir achar. Achou! Não! Corre, mano. Mete o pé. Quick, Sheriff. Sheriff, vá até ele, rápido! Não! Sheriff Toadster tem que pegar o Evil Bambam! Boa, conseguiu! Stop hiding! Pare de se esconder! Ainda bem, velho, que o Sheriff Toadster é lento, galera! Corre! Isso! Uou, pegou! Não! Eu nunca confiei em você! Agora sim, ó! Boa, em cima da casa. Top, agora eu acho que escapou. Escapou, player. Uou, tem uma passagem secreta. Olha, velho. Mano, tinha uma passagem secreta em cima do telhado. Yes, it worked. Sim, funcionou. Vocês são burros. Estavam correndo atrás. Eu roubei os outros bebês. Ah, não. Velho. Deve tentar pegar o pâncreas dele agora. Ah, está chegando muito perto. Inferno. Não, Bambam. Você, ainda temos nossos filhos. Vamos atrás. Velho, galera. O Sheriff Toadster se enganou, galerinha. Enquanto o Sheriff Toadster e a Sherry Toadara estavam correndo atrás do player, o Evil Bambam se aproveitou e pegou todos os filhotes dele e levou lá para aquele lugar secreto, galera. No próximo vídeo, com certeza, o Sheriff Toadster vai pegar o Evil Bambam e vai dar um jeito nele. O Evil Bambam é muito malvado. Mas enfim, galera, vamos assistir agora, ó, o look esquecido do Rainbow Friends. Olha só, o monstro vermelho, cabeça de tomate. E o monstro amarelo. Você não vai fazer nada, Red. Oh, amarelo, você não vai fazer nada. E você pensa em quê? Oh! Ah, o que está acontecendo? Ele não pode fazer nada. Quê? Ah, eu acho que eu vou usar essa arma em você, amarelo. Você não vai escapar. O meu plano está perfeito. Oh, não, o que aconteceu?
Oh, o que está acontecendo? Algo deu errado! Tenho que reverter isso! O que, mano? Vocês viram, galera, e aquele look? Mano, ele tá todo deformado! Vixe, doido, deu errado! Ah, galerinha, mas ele tá chorando, mano. É fofinho, galerinha. Esse look aqui, ó. Eu acho que vai ser por isso que o pessoal vai rejeitar ele. Oh, não, monstro vermelho, cabeça de tomate. Ah, você saiu não como eu estava planejando. Algo deu errado. Mas eu vou cuidar de você. Vou jogar uma poção e você vai se transformar em um outro monstro. Vou fazer vários experimentos. Se não der certo, vou jogar você no lixo. Oh! Não, mano! O monstro vermelho quer jogar ele no lixo, galera! Olha todos os looks! Ah, acho que vou deixar vocês aqui, você aqui junto com os outros looks. Oh, mano! Ha, fique aí! Hey, everyone. Quem é você? O que você está fazendo aqui? Por que você é assim desse jeito? It's weird. Ele é muito estranho. Ele não parece nem um pouco com nós. Ele é muito feio. Olha só o jeito dele. Ele é branco, todo destruído. Vocês não querem ser meu amigo? Sai de perto da gente. Quem seria esse amigo dele? Olha só pra ele. Esse look. Vamos sair daqui. velho, não, galera. Mano, nem o Luke gosta dele, galera, desse look rejeitado. Olha, bolo. Mano, olha o jeito que o monstro vermelho joga o bolo. Ninguém deixa ele comer. Mano, ninguém quer gostar desse look, galera. Por isso que ele é o look esquecido. Eu gostei dele, galera. Esse look é muito legal. E no vídeo de hoje, galera, eu fiz até, ó, lá no outro canal, Fábio Dark, a fábrica dos looks. Só que ninguém quer deixar ele comer, ó. Ei, deixa eu comer também. Eu estou com muita fome. Vocês não deixam chegar perto. Vá pra lá, você não tem direito a nada. Você não é nosso irmão, você não é nosso amigo. Você tem que sair daqui o mais rápido possível. Não, vocês têm que deixar o seu amigo com vocês. Você nunca vai ser nosso amigo. Você tem que sair daqui agora. Oh, bateu nele, mano. Bateu no look esquecido. De novo. Velho, esse look azul é malvado. Você é muito feio. Você nunca vai ser um de nós. Olha. Velho. Como assim? Você tá comendo tudo? Você não vai deixar nada pros outros? Você é um look malvado, então! Vou fazer uma coisa com você agora, vem cá! Mano, não sei nem o que falar, galera. Como assim, velho? Os looks pegaram ele e jogaram em cima do bolo e agora o monstro vermelho pensa que ele, galerinha, é um malvado. Só que não, velho. Todos os outros looks estão rejeitando ele. Velho, eu gostei dele, galerinha. Se você gostou, ó, deixa o like. Comenta aí, ó. Look fofinho, galerinha. Que eu vou deixar um coração no teu comentário. Eu gostei dele, ó. Get out and stay out. Você não serve para nada. Fique aí agora junto com o lixo. A partir de agora você vai ficar aí. What's that sound? Verde. I did hear something. Quem está aí? Ou posso lhe ver? Uou, quem é você? O que você é? De onde você saiu? Você não vai fazer nada. Você é pozinho? Como um ser tão pequeno pode estar aqui? Parece uma bola. mano. não. Tá brincando com o Luke. Now where did that ball go? Quem está na minha casa? É o roxo! O que é isso? Essa gosma?
Está aqui na minha mão! O que que é isso? Essa meleca, saia daqui! Ah, velho, nem o Purple gostou dele. Agora o Laranja. Acho que acabou vindo alguma comida. Sinto o cheiro de comida. Eu vou comer agora. Ei, volte aqui. Eu estou com muita fome. Volte aqui agora. Ah, você não vai escapar. Tá correndo atrás dele. O monstro Laranja pensa que é comida. Oh, man. Como assim? A comida foi embora. Ele escapou. Como assim? Um lixo, alguma coisa, está chorando? Galera, eu acho que o monstro amarelo vai ser amigo dele. Olha só. Are you stuck? Oi, let's get you out. Quem é você? O que você está fazendo aí? Interesting looking guy. De onde você saiu? Como você surgiu? Well, you can be my friend now. Você quer ser meu amigo então? Propeller. Vamos lá, vou lhe ajudar. Let's see if we can heal you up in the lab. Oh, mano! Olha! Galera, o amarelo, eu falei pra vocês, ó! Vira um amigo dele, galera! Mano, o monstro amarelo é muito top! Eu gostei dele, velho! O monstro amarelo de Rainbow Friends! Great! Coast is velho, clear. Amigo agora do Luke rejeitado! Now, let's see if Red's got some first aid. Vou deixar and você I'm aqui agora! Eu vou cuidar de você! Fique aqui enquanto eu volto! Olha! Galera, ele vai pegar aquele robô, mano. Ele vai virar o look de robô agora. Medical supplies. Do you see anything? Buddy, where'd you? Eita, doido! A vingança do look rejeitado! Não, não vou fazer nada! Agora sim, mano. O look rejeitado vai ter a revanche. Blow! De onde ele saiu? Onde ele arranjou isso? Agora ele tá muito maior. Agora vocês vão se ver comigo. Olha isso agora. Eu tenho várias armas. Não, corra! O que você pensa que vai fazer com a gente? Vou pensar. Vocês vão pagar por tudo que fizeram comigo. Eita, doido, ele soltou fogo nos outros looks. Galerinha, apesar dos outros monstros ter feito aquilo com ele, velho, não precisa ser malvado, galerinha. É só virar amigo. Eles vão ser amigos ainda. Bora ver. Oh, não. E agora o que ele pensa que está fazendo? Hello? Oi. Uau. Você. Agora tá lá com o verde. Eita. Fez uma bola do monstro verde. Agora é o roxo. Fogo no roxo! Ficou todo queimado! Agora é o laranja, ó! A vingança! Mano, a vingança! Eita! Você voltou! Prendeu o laranja! Falta só o monstro vermelho cabeça de tomate! Bora, eu vou salvar vocês. Amarelo, o que você pensa que está fazendo? O que aconteceu aqui? Aquele Luke está desgovernado. O culpado de tudo isso é você, Vermelho. Vai embora. Uou! Buddy, I know people treated you badly before, but revenge isn't the answer. We're sorry. We didn't realize. Desculpe. Me desculpe, Luke. See? They're sorry. We can forgive. Ele tá pedindo desculpa, right? Luke. Não faça nada, pense antes. Você tem que ser amigo de todos. Eles não sabiam o que estavam fazendo. Then we're all freaks together. Great distraction, galera. Falei, mano. No. Eu disse, no. Galera, que ele ia ser amigo. Não, no. Velho. O monstro vermelho foi ele. Não. Ele pensava que ia fazer alguma coisa. Vermelho. Não! Velho! Mano, vocês viram, galerinha? Agora ele ficou muito mais malvado, velho. Porque, ele já ia ser amigo de todo mundo. Só que o monstro vermelho apareceu e deu um tiro de bazuca nele, velho. Isso aqui vai ter continuação, com certeza, Todos esses vídeos de hoje vai ter continuação, galerinha. Me segue no Instagram, deixa o like, envia o teu desenho que amanhã eu vou ver, beleza? Então é isso, valeu, galera. Falou e fui!